não se pode apagar o fogo com a gasolina. E é literalmente a gasolina que os governadores estão querendo tirar da essencialidade da nossa lei que reduziu os impostos. Na hora que retirar a essencialidade da lei, o que é que acontece? Os governos estaduais poderão majorar, aumentar o ICMS, voltar àquele ICMS antigo. E isso vai criar um transtorno, uma comoção social muito grande no Brasil. Porque se tem uma conquista que todos nós não estamos felizes com ela, foi conseguir reduzir o preço da gasolina, foi conseguir reduzir o preço da energia, foi conseguir diminuir o preço da telefonia celular. E agora os governadores, com essa ação no Supremo, que vai ser julgada amanhã, dia 14, podem de novo conseguir tirar a gasolina e tirar a energia da essencialidade. Nós não podemos permitir isso. Foi o Congresso Nacional que votou. É uma lei constitucional reconhecida pelo próprio Supremo Tribunal Federal e que não pode abrir essa exceção, porque na hora que abrir essa exceção é ligar a chave da volta da inflação. E nós não queremos a volta da inflação e da carestia. Nós queremos preservar os direitos, a vitória do povo brasileiro de diminuir impostos, que nós garantimos exatamente que é necessário que os estados façam uma reengenharia tributária, façam uma alternativa para manter a sua arrecadação ou então diminuir despesa. Porque que nem um governo